Oi pessoal, no vídeo de hoje eu trago um delicioso pão de milho caseiro vegano. Ótimo para acompanhar com aquele cafezinho, eu tenho certeza que toda a família vai amar. Ele fica fofinho e ainda é super fácil de fazer. Então, vamos à receita. Para começar, em um liquidificador vou adicionar o leite de soja que eu misturei com um pouco de água, tudo junto para dentro do liquidificador. Depois, o óleo, açúcar, a farinha de milho tipo fubá mimoso, o milho de latinha mesmo, o sal e uma pitadinha de cúrcuma em pó, que é para deixar aquela corzinha bem bonita ao nosso pão. Então é só fechar e deixar bater muito bem. Agora eu vou transferir o líquido para um recipiente. E aí então eu posso entrar com fermento biológico seco, que é aquele próprio para pães. Vou dar uma misturadinha rápida. E aí então depois eu começo a adicionar a farinha de trigo. E para ficar mais fácil de misturar, eu gosto de ir adicionando a farinha aos poucos. Então agora é hora de sovar a massa por 10 minutos para ela ficar bem lisinha e homogênea. Então, depois de sovar bem, a nossa massa precisa fermentar. Então, vou deixar ela descansar por 1 hora ou até que ela dobre de tamanho. Esse tempo de fermentação, pessoal, depende muito. Se estiver quente, pode ser que ela demore menos para crescer, uns 40 minutos. Ou ao contrário, se estiver frio aí, pode ser que ela leve mais de 1 hora para crescer. E uma boa dica é manter a nossa massa quentinha em um local seco, fechado, até que ela cresça. Por exemplo, dentro do forno, com ele desligado, claro. Enquanto isso, podemos untar a nossa forma com um pouco de azeite ou óleo. E polvilhar um pouco de farinha de milho. Tcharam! Olha só como é que essa massa cresceu e ficou linda. Então eu vou passar ela para a bancada. E vou cortar em 3 pedaços. E aí eu vou pegar um dos pedaços e com um rolo eu vou começar a abrir essa massa em formato de retângulo. E vou começar a enrolar a massa. Muito fácil, sem nenhum mistério. Pessoal, essa receita rende bastante. Então, eu fiz 3 pães que eu enrolei e ainda fiz uma bolinha que eu assei em uma outra forma. Se vocês acharem essa quantidade muito, então é só diminuir a receita e fazer com metade dos ingredientes. De qualquer jeito, eu vou deixar a quantidade dos ingredientes aqui embaixo na descrição do vídeo. Então agora é hora da segunda fermentação, eu vou cobrir novamente e esperar que elas cresçam. Dessa vez eu esperei 1 hora e 20 minutos porque eu queria que elas ficassem bem grandes. Depois que eles cresceram eu fiz uma misturinha com leite de soja e um pouquinho de cúrcuma para dar uma corzinha em cima.
E ainda para finalizar, eu polvilhei um pouco de farinha de milho em cima para dar aquele tchan. E antes da gente continuar a receita, eu quero pedir aquele like nesse vídeo para ajudar o canal. Assim, além de vocês ajudarem o canal a crescer, ajudam também o YouTube a recomendar esse vídeo para outras pessoas. E se ainda não são inscritos, inscrevam-se, cliquem no sininho das notificações para mais receitinhas. Partilhem à vontade nas redes sociais e escrevam aqui embaixo o que vocês acharam dessa receita. Então agora é só levá-los para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 30 minutos. E está pronto os nossos deliciosos pães de milho veganos. Essa foi mais uma receita no canal, pessoal, um delicioso pão de milho vegano caseiro. Eu tenho certeza que vocês vão fazer e vão amar essa receita, a família toda vai amar, porque esse pão fica macio por dentro, com sabor incrível, então com uma manteiguinha vegana, um cafezinho, perfeito. Façam que vocês vão amar. Quando fizerem, escrevam aqui embaixo o que acharam da receita ou me mandem uma fotinha lá no Instagram, @EmilyBeijoVegan. Espero muito que tenham gostado da receita e até o próximo vídeo. Beijinhos!